Tradicionalmente, no Círio de Nazaré, aqui em Marabá, ocorrem as peregrinações internas e externas que antecedem e preparam para a Grande Romaria, que acontece sempre no segundo domingo de outubro. E para abrir este momento, é realizada a Procissão das Luzes com a Santa Missa. Então hoje vai acontecer a missa oficial de abertura do Círio, que vai iniciar lá na Folha 17 com a grande procissão da luz, né? Onde a gente pede que cada pessoa que for participar da procissão leve uma vela para vir caminhando até o Santuário de Nossa Senhora de Nazaré, onde vamos chegar aqui por volta das 19 horas e iniciar e encerrar com a Santa Missa de abertura oficial do Círio, porque no domingo, dia 24, nós já vamos dar início às peregrinações externas, iniciando com a visita em Morada Nova, na paróquia Senhora Santana. A berlinda que percorre essas peregrinações foi preparada e ornamentada. Ela irá percorrer diversas paróquias e comunidades que estão em vários núcleos de Marabá. O Círio é dividido em dois momentos de peregrinações, internas e externas. As peregrinações internas são as procissões que acontecem dentro da comunidade da paróquia aqui da Matriz Nossa Senhora de Nazaré. É o momento que a imagem peregrina visita todas as comunidades. Folha 23, Folha 15, Folha 13, Folha 12, até na Folha 17, na Comunidade Jesus Misericordioso, né? É uma preparação paroquial para o Círio que nós temos já há muitos anos. Então, a externa já é uma programação oficial do Círio, que é a visita nas paróquias, é onde passa a visitar todas as paróquias da cidade de Marabá, em preparação para o Círio. Junto a este momento especial, vem também a campanha Ornamente a Berlinda, que é a doação de uma rosa para Nossa Senhora de Nazaré, que irá envolver toda a berlinda no dia da Grande Romaria do Círio 2023. Quem quiser ajudar e participar, é só entrar em contato nas redes sociais oficiais do Círio de Nazaré ou ir até a paróquia Santuário, localizada na Folha 16, e deixar a sua doação. Justamente, esse ano a gente entrou aí com a campanha Doe uma Rosa para Nossa Senhora, para poder orná-la a berlinda do grande dia da Romaria, do dia 15, né? Foi uma campanha que a gente decidiu fazer por motivo de está muito cara a questão das flores, né? É um preço muito alto, que a cada ano só aumenta o preço da rosa. Então, uma rosa custa R$15, né? Nós vamos precisar de 5 mil rosas para ajudar na ornamentação da berlinda do Círio, né? Então, a gente pede que os próprios romeiros sejam o decorador da berlinda, doando uma rosa para Nossa Senhora, que vai compor a berlinda do grande dia, né? E com essa doação, a gente vai pegar o nome de cada doador que fez essa doação e vamos colocar nos pés da Virgem Maria, dentro da berlinda, no dia da grande procissão. Para participar dessa campanha, basta entrar em contato com o nosso TV Círio pelo Instagram, que lá eles vão dar informação. Por Pix, tem o Pix lá, que você pode estar fazendo essa doação, que já cai direto na conta do Círio de Nazaré, né? Ou então, se muitas vezes as pessoas querem doar em espécie, então a gente pode procurar a secretaria da paróquia Nossa Senhora de Nazaré para doar em espécie o valor de R$15 e só falar que é para a doação das rosas da decoração da berlinda.